Bom, pessoal, olha a gente chegando, trazendo mais informações para vocês. Eu sou Fagundes, Canal Brasil Notícias. E olha, a coisa não anda boa pro PT. Aquele ditado, me diga com quem andas, que eu te direi quem és. Eu não sei se serve para o PT ou para quem anda para Lula ou para quem anda com Lula. Porque tal negócio tá difícil de você assimilar quem é o que nessa história toda. Mas fica aí, que a coisa só piora. Para Lula. Vamos aos comentários aqui, gente. Vamos ver o que tem aqui nos comentários pra gente ler. Deixa eu ver. Bruno Silva já foi. Deixa eu ver aqui. Bruno Silva novamente escreveu aqui, fechado com Bolsonaro presidente do Brasil. Ele escreve no vídeo: MPF vai pedir arquivamento de inquérito aberto por Moraes contra empresários apoiadores de Bolsonaro. Marcado o coraçãozinho aqui. Valeu, Brunão. Live, hein? Bom, gente, vamos à matéria. Hoje, 31 de agosto de 2022, não esquece, hein? Fica até o final, a gente lê mais dois comentários. Quem sabe não é o seu um deles. Olha, o título da matéria, só pra vocês sentirem a tensão de Lula. Coordenador da campanha de Lula é alvo de ação por corrupção passiva. Pois é, quem é esse camarada? Bom, camarada muito conhecido, que foi até cogitado para disputar o governo da Bahia, né? Olha do que os baianos se livraram, né? Mas, vamos embora. Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, ativa o sininho das notificações. Marque a opção receber todos os vídeos, comente, compartilhe, deixe o seu like. Olha, gente, na descrição você vai encontrar chave Pix e conta bancária para quem quiser ajudar o nosso canal. E a gente pede com carinho que você que gosta do nosso trabalho, ajude, porque a gente precisa muito da sua colaboração, tá? As nossas lives são todos os sábados às 21 horas e aqui na nossa live, ela, você sabe, é 100% interativa. Você comenta, a gente lê. Você opina, a gente traz aqui. Todo mundo participa. Bom, uma coisa é certa, gente. Não dá para dizer eu não sabia numa Deus nos livre, mas num azar miserável de Lula ganhar as eleições. Depois não dá para dizer eu não pensava, eu não imaginava. Quem diria, meu Deus? Basta você olhar, né, para os companheiros de Lulita. Quem está ao redor de Lula, quais são as pessoas do núcleo ali do PT, né? Que você já consegue ter um vislumbre do que aguarda, do que o Brasil pode aguardar num eventual azar desgracento de Lula ganhar as eleições, né? Você tem aí André Janones, que não dispensa comentários, a gente viu aí, né, as últimas acusações contra ele. Você tem a Gleisi Hoffmann, que o Supremo está esperando prescrever algumas ações contra ela para poder julgá-la, né? Enfim, e por aí vai. Bom, vamos à matéria para você se situar no negócio. Olha o nome do menino. O senador Jax Wagner, PT, um dos coordenadores da campanha de Lula à presidência da República, é réu em uma ação penal em que ele é acusado do crime de corrupção passiva. Então veja, o coordenador da campanha, cogitado lá atrás a ser governador, a disputar o governo da Bahia, réu em crime de corrupção passiva. O cara é senador hoje. Quer dizer, o cara é senador, tá lá o processo dele, morreu no assunto, ninguém fala mais nada. Esse cara já era pra ter sido, se a gente tivesse uma justiça competente, ele já era pra ter sido julgado, já era pra ter encerrado esse processo há muito tempo. Né? A ação, no âmbito da Justiça Estadual da Bahia, deriva da Operação Lava Jato e foi movida pelo Ministério Público do Estado, MP Bahia, por meio do GAI, com atuação especial de combate às organizações criminosas e investigações criminais. Ou seja, se tá no GAICO, já foi, essa ação, ela já ocorre depois que a operação Lava Jato foi juntada ali, né, com o GAICO, né? O GAICO passou a ser responsável pelas
ações derivadas da Lava Jato. Então, você já vê que, né, já não é uma coisa muito antiga, não. É fato de pouco tempo. Hã? Vamos lá. Quer dizer, as ações vêm de muito tempo, né? Mas os crimes, né? Vamos lá. O processo tramita na primeira vara criminal especializada de Salvador. A denúncia foi aceita em junho, mas veio a público apenas nesta semana. Ó, o negócio foi em junho, só veio a público agora esta semana. Também estão entre os acusados Marcelo Odebrecht, ex-presidente do grupo Odebrecht, Cláudio Melo, filho André Vital Pessoa de Melo e Benedito Barbosa da Silva Júnior, todos denunciados por corrupção ativa. Todos os réus já foram convocados para apresentar defesa. Na denúncia, o MP Bahia afirma que em 2014, Wagner, então governador da Bahia, governador da Bahia, aceitou uma proposta de vantagem devida de 30 milhões de reais oferecidos pela construtora Norberto Odebrecht. Em troca, o petista viabilizaria um acordo para por fim uma antiga dívida da Companhia de Engenharia Hídrica e de Saneamento da Bahia, certo? Com a Odebrecht, referente à construção da adutora do Sisal em 1986. Wagner hoje um dos principais nomes do núcleo político do PT, sendo ainda o interlocutor, né? Olha só. Pra vocês verem aonde o cara tá. Com integrantes de outros partidos de centro, como o PSDB, ó, a ligação. E aí finaliza a matéria. Então tá aí, gente, né? Pra quem tem dúvidas, pra quem acredita num PT santinho, num PT honesto, num PT bonzinho, tá aqui, o cara envolvido em corrupção. Lula escolheu a nata da pilantragem pra estar ao lado dele nessas eleições. E ainda tenta fazer o povo de idiota, né? Porque o povo é burro, né? Mas enfim, tá aí a matéria, botão valeu demais, botãozinho do aplauso aqui embaixo, você clica e colabora com o nosso canal. As nossas lives, lembrando que, bom, vamos para os comentários, essa live já foi, né? Foi live todo sábado, você já sabe, às 21 horas, vem pra cá. Comentário. Christian Bismarck. Xandão Cabeça de Uva, advogado do PCC, ele colocou aqui no vídeo: MPF vai pedir arquivamento de inquérito aberto por Moraes contra empresários apoiadores de Bolsonaro. Tá aí, valeu, meu irmão. Deixa eu ver o próximo comentário aqui. Lígia Maria, grande Lígia. Ela colocou risos. Janja está devendo tanto. Será que Lula quer Janja fica limpa e não só... Inocente, igual ao Lula, é meio difícil, viu? Deu ruim, Lula rouba projeto de Ciro Gomes e o coronel do Ceará reage. A coisa tá feia, viu? Valeu, Lígia. Um abraço, gente. Daqui a pouco, mais informations. Fui.